mas trouxe. É, eu entendi. Eu só não sei falar sobre o que eu entendi. Você pirou? Tá ficando louca? Ei, você trouxe tudo? Desculpa, é que minha mãe e meu pai brigaram. É, os meus pais, eles brigam todos os dias. Não, mas é porque dessa vez foi diferente. Meu pai veio sem falar nada no carro comigo hoje. Você queria que ele falasse o quê? Ele tá triste. Olha, não fica assim. Lá na escola, quer dizer, no mundo todo, tem várias pessoas com os pais separados. Como assim separados? Meus pais não vão se separar. É, eles até começam a namorar com outras pessoas. Como é que é? É, eles ficam super felizes. Como assim? É, logo logo você entende isso. Não vou entender nada, não tem nada pra entender. Calma, eu sou sua melhor amiga, não sou? Eu sei o que vai acontecer na sua casa. Não vai acontecer nada, não tem nada pra acontecer na minha casa. Então as coisas que eu trouxe estão aqui.